Olá pessoal, estou aqui com a Kátia Melcori da Bio Joias Capim Dourado no Bazar da Vila aqui no Jardim Avelino. O que é que você trouxe hoje aqui pro bazar, Kátia? Eu trouxe o capim dourado, essas peças. Vou mostrar aqui, ó. Bio Joias, vem direto de Tocantins. Vem de Tocantins. Isso. Parece metal, mas não é metal. É capim dourado, é isso? Capim dourado é esse aqui, ó. Esse. Esse é o próprio capim. É com esse capim aqui que se faz toda essa joia que está aqui colocada. Brincos, na sua maior parte aqui, mas não é só brinco não. Tem colares também que estão aqui. Palha de Buriti. Palha de Buriti. É. Inovando aqui o capim dourado. E me diga uma coisa, Kátia, quando eu não te acho aqui no bazar, eu te acho onde? No Instagram. Instagram? Kátia Melcori. Kátia Melcori. No Facebook, Kátia Melcori. Também Kátia Melcori. E o WhatsApp? Vou mostrar aqui, ó. Tá aí, ó. Bio Joias, capim dourado, Kátia Melcori. 95202-1353. E aí tá o Instagram e tá o Facebook também. Kátia Melcori, sucesso sempre aí com capim dourado. Obrigada. Valeu.